Caiafa, eu já te mostrei a parte de dentro da recepção do museu? Originais para demonstração para piloto. Aí tem um monte de relíquia de Segunda Guerra. Um curioso explorando um meia lagarta. E eu, com a minha santa ignorância, supunheto que esse rolo, não sei, quando você pega um obstáculo, é para ele não forçar e ele rolar e você ganhar um pouco mais de ângulo de ataque, porque ele força, sobe, que ele gira, né? Ele gira. E aí o pneu entra em contato e a meia lagarta faz a força. Outra coisa, lembrando que eu sou um curioso, eu não entendo nada. Isso aqui é como se fosse a veneziana da sua casa. Ele pode fechar lá dentro, em um momento de combate, para não tomar um tiro de fuzil no radiador, ele fecha isso. Vamos fazer contato, tá bem completo, tá bem historicamente montado, a pá, o machado. Isso aqui é a mesma coisa, eles batem a mão, cai, abrem essa janelinha aqui, tá com proteção balística, bem leve, né, como, sei lá, não sei nem se segura 30 isso aí. Mas, melhor que nada. Ele mexe a porta aqui e sobe, não vou mexer, puxa essa alavanquinha pra cima, fecha essa janela e tem a visão lateral aqui, proteção balística, não é muito grossa. Bandeira americana que não pode faltar. Bem completo o veículo. Big Joe. Bem completo. A esteira é de borracha. Eu não sei se originalmente era de borracha ou se eles aproveitaram alguma moderna para não danificar pavimento. Tá bem completo o veículo. Muito completo mesmo. Olha que interessante. 1.200 cartuchos, calibre 30, né? Provavelmente 30-30. Não, é 30-30 porque é o M1 que tá ali. No link, ou seja, na fita de alimentação, né? Vem duas armor piercing, que é penetrador, né? Dois projéteis penetradores, dois incendiários na sequência e um tracer, que é pra atirador mirar. Então, a cada rajadas, vai dois penetrador de blindagem, dois incendiário e um tracer para ajudar o cara que estiver disparando a mirar. Interessante isso, né, cara? Ó. Que é para aquela M1 ali. Não tá vazio não, viu? Tem um monte de coisinha lá dentro. Que eu não sou função, não vou. Mas tá tudo completo. Que é para M1 ali. Pra Browning, 1919. Mr. Browning criou tudo, né, cara? Mas isso aí, não sei se eu tô correto. Na munição eu tô. Agora nisso, naquilo, é só curiosidade e supunhetação mesmo. O MiG-17. Sabe o que é essa câmera aqui? É uma câmera de combate, quando você aperta o gatilho desses canhõezões aqui, ó. Olha só. Essa câmera começa a fotografar e filmar. E aí você tem aquelas imagens de combate. Interessante, né? Você tem um MiG-17 de um lado de um sabre. O sabre tem 6 canhõezões, .50. 6 Browning M2, na verdade.
design bem interessante, né? Pós Segunda Guerra. Tinha um site famoso chamado Luftwaffe 45, 49, não lembro. Site bem antigo, que tinha projetos. Tem um projeto, uma TA-90 da Focke-Wulf. Quando você olha o TA-90 e olha isso, você sabe de onde vem a influência. F-8 Crusader. Esse avião tem uma história interessante. E agora que eu sou sócio desse museu, eu sei de um monte de história legal. Esse museu não tinha o F-8 Crusader. Ele tinha um avião muito parecido, que é o Corsair, que tá ali atrás. E aí, uns anos atrás, um sócio participava da reforma de aviões aqui. Ele perguntou o porquê que não tinha um Crusader aqui no museu ainda. E aí o diretor do museu falou, ah, não tem o Crusader porque a gente não recebeu a doação de um Crusader ainda. Não temos planos para adquirir um Crusader e não temos fundos para adquirir um Crusader. E aí o cara perguntou, falou assim, se alguém doar, vocês receberiam? E aí o museu falou assim, claro, a gente recebe doações. E aí esse cara que ajudava na manutenção dos aviões para exposição, ele tinha sido veterano da Primeira Guerra do Golfo, fuzileiro naval, piloto de Crusader, e depois da guerra ele virou um contractor de construção civil, ficou muito bem de vida e falou, então tá bom. Ele comprou esse avião num leilão militar, aqui tá ele chegando no museu, com uma única demanda, que fosse reformado igual ao avião que ele pilotou na Guerra do Golfo. Então agora vocês sabem que o nome desse doador é o Capitão Larry Siestman. E esse avião que ele comprou com o dinheiro dele, que ele doou para o museu, tem todas as pinturas originais, número e o nome dele.